Se você tem faceta, atenção, alguns hábitos podem interferir no resultado do seu tratamento. As facetas são resistentes, mas não suportam pressões excessivas, como por exemplo o bruxismo. O bruxismo é o ato de ranger ou apertar. Quando acontece isso, pode acontecer um desgaste. Já quando a gente rói unha, aperta objetos, pode até soltar uma faceta. Para quem tem bruxismo, o ideal é o uso das placas noturnas. Evite também roer unhas, tampas de canetas e até mesmo alimentos duros, para prolongar a longevidade das suas facetas. Com atenção aos hábitos, suas facetas podem se manter bonitas, funcionais por um bom tempo.